Senhor presidente, vereadores, vereadoras, ao público que nos acompanham pelos meios de comunicação, amigos da imprensa, servidores dessa casa, o nosso boa tarde. Senhor presidente, eu gostaria de iniciar a fala de hoje, passando aqui, eu não sei se eu precisei resolver uma questão fora aqui do plenário, eu não sei se alguém já fez o comentário, mas eu tive a informação hoje, através do prefeito municipal, que foram liberados 2 milhões de reais para a ET. Tá? Então, uma notícia importante, um assunto bastante discutido aqui, que se teria perdido os recursos, se não teria perdido os recursos, se estaria suspenso os recursos, ou se estava apenas atrasado os recursos. A boa notícia é que está liberado, então, já disponível para essa semana, para vir para a cidade de Bauru, o valor de 2 milhões de reais para pagamento das medições da estação de tratamento de esgoto. Obra essa que se está recebendo é porque está sendo concluída, apesar das dificuldades. Então, essa era a boa notícia que eu queria trazer para todos os vereadores, as vereadoras, os amigos da imprensa, para que tivesse essa informação que, graças a Deus, nós não perdemos esse recurso. Segundo assunto, a imprensa já deu uma notinha aí também, eu quero reforçar aqui, vereador Yasmin, vereador Carlão, vem pedindo já há um certo tempo a questão dos cemitérios de animais na nossa cidade. E agora, com a possibilidade, né, da concessão dos cemitérios, nós levamos essa solicitação ao prefeito que seja incluído na contrapartida a questão do cemitério de animais na cidade de Bauru. Esperamos, vereador Carlão, vereador Yasmin, que realmente saia dessa vez, né? Vamos torcer para isso. Também falar que está disponível já no site da Prefeitura Municipal de Bauru, lá na Secretaria Municipal de Cultura, o chamamento público para os artistas da nossa cidade, que vão se apresentar aí através de lives. A princípio são 60 artistas que serão contemplados, num valor de R$500 cada um, numa parceria de uma empresa da cidade de Bauru, que será aí divulgado o nome dessa empresa no decorrer dessas apresentações. Ainda é pouco, mas já é um alento, né? O valor de R$500 para 60 artistas que o edital está aberto do dia 20 até o dia 28 desse mês. Então, pessoal interessado, faça as suas inscrições. Eu queria reforçar aqui a fala do vereador Lozila a respeito dos profissionais dessa casa, que é importantíssimo, e eu assino embaixo de tudo que Vossa Excelência falou, vereador. Talvez, né, o senhor falou de chamar o prefeito aqui, obviamente o prefeito vai vir quantas vezes for necessária para fazer o debate da CEI da ET, mas talvez, como houve, né, aí duas falas, né, vamos colocar assim, uma fala que foi feita aqui numa linha e a linha que foi colocada depois não corresponde 100% com o que foi tratado aqui, talvez a pessoa mais adequada para ser chamada e ouvida seja o próprio ex-secretário de obras, para que possa, então, esclarecer quaisquer dúvidas e já fazer os reparos, se esse for o caso. Então, fica aqui a minha sugestão. Também foi colocado aqui que o prefeito é o responsável pela equipe, que é o prefeito que seria o responsável por tudo. Ora, o prefeito, ele contratou um engenheiro para administrar o DAE. Se o prefeito quisesse administrar o DAE, ele teria ali sugerido o nome do vice-prefeito e o prefeito teria ali praticamente feito os dois trabalhos, cuidado do DAE e cuidado da prefeitura. E não foi isso que aconteceu, ele contratou um engenheiro para tocar a obra, engenheiro esse que foi, inclusive, responsável pelas fundações que avaliaram o terreno à época que foi se contratar o projeto. Então, acho que deixar bem claro, né, que acho que é importante deixar registrado isso daí, porque foi contratado um profissional da área para tocar o assunto.
Senhor presidente, eu tive reparando os segmentos do Plano São Paulo, né? E lá tem diversos segmentos na linha dos restaurantes, as academias, os parques. Fala de diversos, né? Educação, enfim. O meu ramo, senhor presidente, sequer é citado, né? Então, eu quero deixar bem claro que eu fui o primeiro a ser afetado por essa pandemia e provavelmente serei o último a voltar a trabalhar, se eu conseguir voltar a trabalhar, né? Deixar bem claro isso aqui, bem registrado, porque realmente é isso que está acontecendo no nosso país e me preocupa muito, porque nós estamos indo para 100 dias e a gente não vê a tal da luz no fim do túnel, como aconteceu em outros países. Eu sou crítico ao governo federal, todo mundo sabe disso. Nós continuamos com o ministro da Saúde interino, que não tem formação na área, e isso prejudica bastante, né, as tomadas de decisão. E a gente segue numa situação bastante complicada. Então, deixar bem claro que eu sou uma pessoa que fui atingido diretamente com essa pandemia. Para mim, seria muito cômodo eu subir aqui e pedir para que abrisse as casas noturnas, os bares, com aglomeração de pessoas. E também concordo que um restaurante sentado às pessoas, com distanciamento, até mesmo as lanchonetes, eu também não vejo problema. Só que, infelizmente, essa determinação está no Plano São Paulo, está no Pacto Bauru e acabou afetando esses empresários. Eu sinto muito mesmo que isso está acontecendo, me preocupo muito com o número de casos que vem aumentando na nossa cidade, só que eu não vou subir em cima daqui dessa tribuna e falar que nós temos que sair abrindo o comércio, as lanchonetes, os restaurantes, os bares. Por que que eu não vou fazer isso, senhor presidente? Porque nós teremos fatos que vão acontecer na nossa cidade que nós não sabemos ainda. Óbitos vão acontecer, já estão acontecendo e vão acontecer. Eu não vou deixar minha digital nas possíveis mortes que vão acontecer na nossa cidade. Nós tivemos um aumento expressivo do número de casos da cidade, de jovens na faixa de 20 a 39 anos, se não me falha a memória, que são pessoas que não estão ficando em casa, que esses, sim, são os culpados, que estão saindo, que estão participando de festas irregulares, que estão fazendo encontros, seja no Alphaville, fazendo encontros ali no Flamboyant, fazendo encontros ali próximo da Lagoa da Quinta da Belo Linda. Essas pessoas não estão respeitando, e eu fico feliz quando o prefeito fala que vai encaminhar um projeto para essa casa punindo essas pessoas. Mas eu, senhor presidente, eu vou seguir com a dificuldade que eu estou sentindo, que eu estou sentindo na minha pele, mas eu não vou simplesmente ficar numa situação cômoda de falar que temos que liberar tudo, sendo que a caneta é do prefeito. E a responsabilidade, seja pelo êxito ou seja pelas mortes, vai recair nas costas do prefeito. Minhoca com a parte, vereadora Thelma. Vereador, eu acho importante fazer a seguinte colocação. Essa Casa de Leis manda projetos de regramentos de flexibilização. De regramentos de flexibilização. Quem flexibiliza ou não, não é essa Casa de Leis, é o senhor prefeito. Mas os regramentos têm que existir, sabe por quê? Nós não podemos ter dois pesos e duas medidas. Alguns lugares estão abertos numa boa, sem problema nenhum. Então, regramento, bom senso é necessário. E acho o seguinte, infelizmente, eu sinto falar isso, nós teremos óbitos, infelizmente. Não quero que fique a minha insensibilidade, mas não é por causa da flexibilização. Eu lamento muito pelos óbitos, senhor presidente. Muito obrigado.